Naquela época ninguém discutia problema ambiental no Brasil. Ninguém pensava no equilíbrio do planeta. O Chico Mendes estava a partir de ideias muito simples de mudar a lógica das políticas públicas a partir de uma aproximação. Ele queria que a floresta pudesse conviver com a presença humana. E eu convivi com Chico Mendes, trabalhei com ele depois de formado e tirei lições que são lições para a vida inteira sobre o socioambientalismo, sobre a valorização do trabalho das populações tradicionais e sobre a riqueza que a floresta guarda e que nós precisamos estudar e, com inteligência, fazer um bom uso dela. A luta de Chico Mendes é algo que precisa ser conhecida por todos os brasileiros ou pela maior parte dos brasileiros, para que a gente possa estabelecer uma proteção, uma defesa do seu legado, uma defesa dos seus ensinamentos, para que a gente tenha gerações futuras conhecendo a luta e a vida e o motivo pelo qual Chico Mendes foi assassinado.